mundo cheio aqui de timidez. Oscila entre 9, 12, 13 anos. Maria Fernanda é a representante das meninas aqui na pista. Ô Maria, essa paixão por moto começou quando? Eu comecei quando meu pai vinha trabalhar, eu sempre ajudava ele e peguei gosto. Legal, boa sorte a você, representando as meninas, e tem toda a torcida das meninas aqui no autódromo, né? Obrigado. Beijo a você, Maria. Vamos nessa para a primeira corrida. Nós já estamos ao vivo pela internet, bom dia você de casa. Nós estamos no grid de largada, batemos um papo rápido aqui com o Fumaça, que é o pole, com o Davi Gomidi, que vai largar na segunda posição, com o Lucas Prates em terceiro, e um bate-papo aqui com a Maria Fernanda, ela que é a lindinha do grid, né, a representante feminina na categoria 150 cilindradas, a categoria escola. Sobe nesse exato momento a placa indicando 3 minutos para a volta de apresentação, começa... Nesse momento, a contagem mais que regressiva para a primeira corrida do Domingão. Com o patrocínio Honda Asas da Liberdade, visite o concessionário Vale Cross. Estamos com a loja itinerante exatamente aqui atrás do pódio. Para você que tem acesso à área de box, faça uma visita e um bom negócio com a Honda Vale Cross. Honda Asas da Liberdade, Vale Cross é o concessionário local. Eu quero passar já para vocês aqui a pontuação do campeonato. O campeonato vai se encaminhando já para a parte final. Nesse momento, placa de 3 mostrada aos pilotos. Lembrando que eles não partem direto para a corrida. Eles terão aí a volta de aquecimento e preparação antes dessa primeira prova do domingo. Em princípio, a corrida teria programação para um total de 10 voltas. Foi reduzida para 8 devido a essa situação de pista molhada. A escada é longa, rapaz. Falei aqui com relação à pontuação. Antes, vamos acompanhar a placa de 1 minuto. Sobe nesse exato momento aqui em Santa Cruz a placa indicando 1 minuto. Renzo Ferreira, 121 pontos. Davi Machado Gomidi, 111. Caiuan Fumaça, 100 pontos. Maria Fernanda, 97. Giovana Lopes, que não está presente, 96. Aí aparece no campeonato Lucas Cabaco, 80. Rafael Fernandes, 78. E o Lucas Chiapeta, com 51 pontos. Pontuaram Guilherme Brito e o Kevin Fontainha. 50 para o Guilherme, 12 pontos para o Fontainha. Essa, portanto, é a pontuação do campeonato. Obrigado mais uma vez a vocês todos de casa, vocês todos que estão nos seus computadores assistindo nesse momento ao vivo, direto aqui de Santa Cruz, a transmissão dos momentos que antecedem a largada para a categoria 150 cilindradas, para a categoria escola, a Honda Junior Cup. Você vai vendo a volta de apresentação. Melhor volta ontem foi do Fumaça, 2:03.518, 2 minutos 3 segundos 518 milésimos. Portanto, essa foi a melhor volta do treino classificatório ontem. Fumaça, um ponto mais do campeonato, chegou aqui em Santa Cruz exatamente com um total de 99, cravou 100 pontos, ganhou ponto extra pela pole para a corrida de hoje. Ele que não participou de algumas etapas, mas as que participou, acabou vencendo. Então, não, ele só não venceu uma. Das 4 participações do Fumaça, só não venceu uma. A estreia dele exatamente na 4ª etapa do campeonato, terminou na 2ª posição e depois veio numa sequência de vitórias. Vitórias mesmo em São Paulo, depois a vitória em Goiânia. Veio vencendo o Fumaça e entra na briga pelo título. Nós temos ainda um total de 50 pontos. O Davi Gomidi vai largar na 2ª posição, a melhor volta dele ontem, 2 minutos, 4 segundos, 216 milésimos. Davi Gomidi, motocicleta de número 31, 2ª posição, 1ª fila. Sempre lembrando que a moto velocidade apresenta em cada uma das filas 3 motocicletas, portanto a 1ª fila fecha aí com o Lucas Prates. O Lucas, motocicleta de número 11, 29, 277. Renzo Ferreira,
Moto 13, 29,282, quarto tempo, primeira posição da segunda fila, com o Lucas Cabaco ao seu lado na quinta posição, também na segunda fila, melhor volta dele ontem, 2,11,805. E aí fecha com Rafael Fernandes, 2,12,546, a segunda fila, ele que teve o sexto tempo, motocicleta 50. Na terceira fila, sétima posição para Maria Fernanda, 2,15,903. E o Kevin Santos, oitavo tempo, 3 minutos, 1 segundo, 284. Chove e muito desde sexta-feira aqui em Santa Cruz do Sul. Ontem pela manhã, muita chuva. Aí das 9h30 da manhã até as 3h30 da tarde, parou de chover. A gente chegou a ter pista quase seca. Às 3h30 da tarde, voltou a chover. Essa madrugada, um temporal com muito vento atingiu aqui essa região do Rio Grande do Sul. Então a gente tem aí a pista novamente molhada. Nesse momento não chove, mas você aqui do autódromo, para você que está em casa, na imagem fica bem claro que muita água está na pista. Então nesse momento a aderência não é aquela toda, os pilotos vão ter que tomar muito cuidado. A velocidade da motocicleta, ela é, querendo ou não, de certa forma alta. A gente tem para 150 Titan aí uma velocidade média horária superior a, ou perto de 100 km por hora, então a moçada vai ter que tomar muito cuidado, principalmente nas primeiras voltas, até que haja uma adequação, até que haja uma preparação e uma, principalmente uma segurança para poder acelerar. A pista aqui de Santa Cruz, reta de largada, curva 1, que é uma tomada para a esquerda, depois outra pequena reta, uma tomada para a direita, que é a primeira parcial do S, a saída do S com uma tomada para a esquerda, o mergulho em direção à curva da ferradura, subida para a curva do capacete. Aí tem um S de alta, a primeira tomada é para a esquerda, a segunda para a direita, em direção à curva da vitória e depois a reta 710 metros, uma das maiores do Brasil. Bandeira vermelha, vai saindo da pista, bandeira verde agitada, vai começar a corrida, vai começar a primeira prova do final de semana. Vem aí as luzes, luzes vermelhas acesas, apagaram. Está valendo para 150 cilindradas. Começa a primeira bateria do dia, Honda Junior Cup, categoria escola. Está valendo para a Superbike Series. Um dos pilotos acabou ficando na largada e vai ter que correr atrás do prejuízo. E o primeiro colocado vai para o chão. Fumaça já antes ainda do mergulho foi para o chão. Ele corre para buscar sua motocicleta. Caiu antes ainda de fazer, no que ele foi fazer a frenagem, foi pro chão fumaça e vai ter que correr atrás do prejuízo enorme. O garotinho que fez a melhor volta ontem. É, o mais importante é que ele não se machucou ali, ele caiu num ponto de bastante velocidade, mesmo tendo partido do zero aqui, ele estava tranquilo, bem acima dos 100 km por hora quando foi pro chão o Caiuan Freire, que é o terceiro colocado no campeonato e o pole aqui do final de semana. A gente comentava antes que a bateria teve uma redução de 2 voltas. Ao invés de 10, ela terá um total de 8 voltas. Nós vamos identificando os pilotos, mas o Davi Gomide tenta se aproveitar ali. O Lucas Prates também, o Renzo Ferreira, todos tentando fugir. Vejam que são, nesse momento, 1, 2, 3, 4, 5 pilotos brigando nesse pelotão único pela primeira posição da prova. Um pouco mais atrás, o piloto que acabou tendo problemas na largada, deu para identificar se a motocicleta apagou, mas demorou para largar. E a queda do Caiuan Freire logo antes da primeira frenagem, da primeira curva, da curva 1. Mais uma queda na pista. Olha a preocupação do piloto em não soltar a motocicleta. Mais uma queda na pista. O Fumaça está, em princípio, fora da prova. A gente está vendo, para quem está em casa e aqui no autódromo, o Fumaça e o pessoal dando um apoio para ele no final da reta de largada, mas há mais uma queda na pista. Para quem está em casa, vocês aqui não têm esse recurso, quem está aqui no HC sim, nos camarotes, a imagem vai mostrando o exato momento em que é a tradicional queda. Forçou demais o freio dianteiro, perdeu o equilíbrio da motocicleta, ela espalhou de nada. E a outra queda, o piloto que vinha brigando por posição, a gente devagar vai identificando todo mundo, assim que eles cruzarem a linha de chegada, o sistema de cronometragem vai mostrar quem é que está brigando pela primeira posição, mas quem caiu foi exatamente o Davi Gomide. O primeiro e o segundo do pódio, do grid, nesse momento os dois caíram. Renzo Ferreira vem para passar, ele é o líder da prova. Renzo, motocicleta de número 13, na primeira posição. Lucas Cabaco na segunda posição, a terceira posição,
Lucas Prates, Rafael passa na quarta posição. Aí tem Kevin Santos e a Maria Fernanda. Vamos ver quem é que acabou ficando no grid de largada. Demorou para largar, não passou ainda e vai passar agora a Maria Fernanda. Então foi o Kevin que acabou ficando. O Kevin Santos que ficou lá na largada. Ele vai fazendo prova de recuperação e vai se aproximando nesse momento da Maria Fernanda. Renzo é o primeiro, Lucas Cabaco é o segundo, Lucas Prates é o terceiro, Rafael é o quarto, a Maria Fernanda está na quinta posição e o Kevin Santos é o sexto. Caiuan caiu antes da primeira curva e o Davi Comide no miolo da pista antes do complemento da primeira volta. Começa o domingo de Superbike aqui em Santa Cruz. Essa é a penúltima etapa do ano, essa é a sétima. O campeonato começou por São Paulo, nós tivemos quatro etapas e depois começou a viajar ao Brasil. Estivemos em Goiânia, Curitiba, nesse final de semana aqui, e daqui a alguns dias nós estaremos no estado de Goiás, na cidade de Goiânia, lá no Autódromo Internacional de Goiânia. Estaremos com o segundo evento lá do ano, com a decisão. Vamos conhecer boa parte dos campeões, já que os campeonatos, as categorias apresentam um certo equilíbrio, apesar de que aqui hoje muita gente pode encaminhar o título para tentar administrar só na última etapa lá no estado de Goiás. Superbike Series 2014, o maior campeonato de motovelocidade da América Latina. O evento conta com o patrocínio Honda. O concessionário local é a Vale Cross. Vale Cross é Honda. Nesse momento aqui em Santa Cruz do Sul, no Rio Grande do Sul, temperatura 19 graus, não chove. Previsão de um tempo molhado, um dia molhado aqui para Santa Cruz. 19 graus é a temperatura. O dia hoje amanheceu com a temperatura abaixo dos 15 graus. A temperatura máxima prevista para hoje é na casa de 24 graus. Renzo vem para completar a volta. Ele tinha de vantagem na volta anterior 3 segundos e meio com relação ao Lucas. Renzo passa, completa a volta, faz 2:30.6, aumenta a diferença para o Lucas. Não é muito, era 3,5, foi para 4,5, aumentou um segundinho. O Renzo fez 2:30 e o Lucas 2:31. Diferença 4,645 entre o 13, que é o Renzo Ferreira, e o Lucas Cabaco, que é o número 47 na pista, o primeiro e o segundo colocado. Lucas Prates é o terceiro, passou fazendo 2:32, o Rafael 2:41 na quarta posição. O Renzo, que é o primeiro, um segundo mais rápido que o segundo colocado, 2 segundos mais rápido que o terceiro e 11 segundos mais rápido que o quarto colocado. O Lucas começa a se folgar um pouquinho, o espaço que ele abre com relação ao Renzo, né? Aos Lucas, segundo e o terceiro colocado. Começa a ser bem interessante, apesar de uma pista lisa, super perigosa aqui em Santa Cruz. Rafael passou na quarta posição, a Maria Fernanda é a quinta colocada e o Kevin é o sexto. Os dois estão bem juntinhos, 2,5 segundos só a diferença entre a Maria Fernanda e o Kevin. A imagem mostrou aqui, deu pra gente ver exatamente 3 pilotos numa só tomada. Entre eles o Renzo. Nesse momento quem está em casa vai acompanhando o Lucas Prates, que é o terceiro colocado, com a motocicleta de número 11. O grande objetivo dessa categoria é um ensinamento, é escola, é aprendizado em cima da motocicleta. A motocicleta, ela é muito boa, com a qualidade da Honda, a 150 mantém praticamente a originalidade, mas de qualquer maneira ela passa aí muito de 130 km por hora no final da reta. Então, é claro que com a pista molhada a velocidade média horária caiu bastante, mas de qualquer maneira é uma moto muito agradável para começar, para se ter uma ideia de uma carreira, né? Quem sabe brilhante aí na moto velocidade para frente. E nós tivemos aqui no Brasil já grandes exemplos, e temos no Brasil grandes exemplos de pilotos que surgiram nessas categorias, né? Como Gilson Pessoa, Pipito, né? O Felipe Braga Thierrier, e entre outros grandes nomes, como o menino que anda na Europa hoje, até acabou caindo ontem, o Eric Granado. A gente fica na torcida por ele, mas passaram por essa escola aqui no Brasil da moto velocidade. Renzo baixa mais um pouquinho, ele é dono da melhor volta.
2:30.351. Volta mais rápida, portanto, para o Renzo. O Lucas Prates, que é o terceiro colocado, passa batendo essa volta do Renzo. 2:30.3. O Lucas faz 2:30.242, um décimo a menos. Portanto, o terceiro colocado da prova passa a ter a melhor volta. A diferença dele é de 4 segundos para o Lucas Cavaco. Lucas Prates, que fez a melhor volta, tenta uma aproximação numa briga direta pela segunda posição. Renzo abriu com relação ao Lucas Cavaco, para o segundo. Na primeira volta era 3,5, depois foi para 4,6, agora é de 6,397 segundos a diferença de Renzo Ferreira para Lucas Cavaco. Renzo vai fazendo a parte oposta da pista, é o S de alta, tem a primeira parcial para sua esquerda, a segunda tomada é para a direita, vai ter uma reta agora para começar a subir em direção à curva do capacete. A pista aqui de Santa Cruz do Sul é uma pista bastante técnica, uma pista segura para moto velocidade. A gente vai vendo aí, para quem está em casa, quem está no autódromo e que acompanha, que realmente se tem um verde, uma grama bastante extensa, né? Todo o circuito praticamente, que oferece uma certa garantia. Quase foi pro chão o Lucas Cavaco, mas por muito pouco o número 47, que é o segundo colocado, não foi pro chão. Ele começa a ser pressionado pelo Prates e quase foi pro chão. Deu a impressão, a imagem vai mostrar de novo, mas deu a impressão que ele perdeu o pé da pedaleira e aí se desequilibrou. A sorte dele conseguir voltar. Chegando a 9 minutos e meio de pista aberta, vamos para o complemento da quarta volta de 8, portanto vamos chegar à metade da corrida. Superbike Series 2014, o maior campeonato de moto velocidade da América Latina. O evento conta com o patrocínio de Elf Lubrificantes, Lubrificantes Elf, incentivando o esporte e patrocinando a Superbike. Lembrando que daqui a pouquinho tem a Ninja 600 cilindradas. Nós estaremos com a primeira bateria da Super Final, Superbike Pro Pro AM, Copa Yamaha R1, Super Sport, a segunda bateria da Superbike, Superbike Lite, a CBR 500 cilindradas ao todo hoje. Serão 2, 4, 6, 8. Essa é a primeira de 8 corridas do Domingão. Renzo é o primeiro colocado, tem 10 segundos de vantagem no que ele completou essa volta para o Lucas Cavaco. Era natural que aumentasse, o Lucas errou na volta ali, quase caiu, perdeu mais um tempinho e agora começa a sofrer pressão do Lucas Prates, o duelo dos Lucas, valendo a segunda posição da prova. Cavaco tem a moto 47, o Lucas Prates a número 11. Nesse momento aqui na linha de chegada passa Rafael, moto 50, o Rafael é o quarto colocado. A Maria Fernanda ainda não passou, ela é a quinta e o Kevin Santos é o sexto. Davi Gomide, que largou na segunda posição, caiu antes de completar a primeira volta. E o Caiuan Freire, o Fumaça, praticamente dando adeus também ao título da temporada, que não participou do começo e vinha vencendo, vinha no embalo bom. Caiu antes da primeira curva o Fumaça e está fora da prova. A gente só sempre lembra que os dois estão bem. Às vezes o amigo de casa ligou o computador um pouquinho depois, está assistindo a corrida. Caiu o Davi, caiu o Caiuan. E a preocupação, mas a gente avisa que está tudo certinho com eles. O Lucas chegou no Cavaco, no duelo dos Lucas, e já fez a ultrapassagem. Lucas Prates assume a segunda posição da prova. Eles estão a 10 segundos do líder. O Lucas chegou, o Cavaco não teve muito como se defender. Prates assume no duelo dos Lucas a segunda posição da prova. Nesse momento cravamos 12 minutos de prova, 12 cravados de prova. Estamos entre a quarta e a quinta volta, de um total de 8 voltas para a categoria Honda Junior Cup. O Renzo Ferreira vai realmente, aquilo que se falava agora há pouco, vai começar a pensar em administrar o campeonato lá em Goiânia, porque ele chegou com 121 pontos na liderança. De forma impressionante, o Renzo pode estar chegando. Prestem atenção, o Renzo é o líder do campeonato e com essa vitória vai encaminhando o título. Ele chegou com 121 pontos, está fazendo 25, está indo a 146, mas vai ser a primeira, terminando assim, vai ser a primeira vitória dele no ano. A regularidade foi
o que deu até agora ao Renzo Ferreira, essa vantagem que vai se tornar muito interessante para o campeonato e para a Goiânia. O Davi tem 111 pontos, vai ficar com 111, o Fumaça 100, vai ficar com 100, e a Maria Fernanda, que nesse momento é a quinta colocada e está fazendo 16 pontos, vai ganhar posições. Ela tem 97, mas os 16 vai a 113. Nesse momento ela vai assumir a vice-liderança do campeonato. Então o campeonato vai ficar 146 a 113, até não sei nessa matemática se não dá o título já para o Renzo Ferreira aqui mesmo. Está dando 33 pontos de diferença. Eu só quero ver agora se o Fumaça e o Davi, eles não devem pontuar, porque não completaram sequer a primeira volta. Então, pela matemática, o Renzo, que vai chegar à sua primeira vitória, pode estar ficando com o título nesse domingo aqui em Santa Cruz. Ele vinha sendo ameaçado, ele vinha sendo pressionado pelo Fumaça e pelo Davi, e pode, vencendo essa corrida, abrindo 33 pontos, está chegando por antecipação ao título de campeão do ano na categoria Honda Junior Cup. Você vê que a gente aqui está fazendo a matemática, mas não esperava de maneira alguma que o primeiro colocado, o Poli, caísse antes da primeira curva, o segundo colocado caísse antes do cumprimento da primeira volta. E o Renzo, que estava no tranco dele durante o campeonato, olha só, vai abrindo 33 pontos da Maria e vai ficando com o título antecipado do campeonato 2014. Quem diria, né? Vamos completar a sexta volta. Renzo, que vai ficando com o título por antecipação, é o primeiro colocado. A segunda posição é do Lucas Prates. Lucas Cabaca é terceiro. Rafael é o quarto e a Maria Fernanda na quinta posição. Essa informação do campeonato é extra-oficial. A gente vai aguardar aqui a coordenação do evento e a direção de prova, até porque nós temos em algumas categorias a situação de descarte. Nós temos a situação de descarte. Então aí muda muito o campeonato. Então vamos aguardar sempre a definição. Mas de qualquer maneira o Renzo Ferreira está muito próximo, se não conquistar aqui por antecipação, do título da temporada com as duas quedas que aconteceram. Renzo passa. Passou aqui em frente à arquibancada de número 1, vai fazendo esse trecho aqui da reta. Vai chegar para vocês aí da arquibancada da curva 1. O primeiro colocado, número 13, o Lucas Prates, está andando muito forte, faz a melhor volta da prova em 2:28.342. 5.1 é a diferença e diminuiu entre o primeiro e o segundo colocado. Lucas Cabaco é o terceiro, Rafael é o quarto, a Maria Fernanda na quinta posição. Estamos a menos de duas voltas do final. Superbike, o maior campeonato de motovelocidade da América Latina. O evento tem o patrocínio Pirelli. Potência não é nada sem controle. Pneus Pirelli. Nas últimas parciais, o Lucas Prates vem tirando muita diferença do Renzo Ferreira. O segundo colocado está doido para carimbar o Renzo Ferreira. O Renzo não venceu no ano, está próximo do título, mas começa nesse momento a tomar uma pressão. O Renzo, que largou certinho, fazia a corrida dele, chegou a ter 10 segundos de vantagem com relação ao Lucas Cabaco quando ele tinha a segunda posição. O Cabaco foi ultrapassado pelo Prates. O Lucas Prates assumiu a segunda posição e agora volta a volta, vai batendo o tempo de prova e se aproximou muito rápido do Renzo. A gente vai ter, sem muita demora, pelo jeito, briga por essa primeira posição da prova. Estamos a menos de duas voltas do final. O Renzo fez a melhor primeira parcial, dá uma certa resposta ao Lucas aí. 1:23, a vantagem dele pelo sistema de cronometragem, 5 segundos, 109 milésimos, mas pista molhada, você começar a tomar pressão é sempre uma situação bem complicada. O Cabaco já ficou 4 segundos do Lucas Prates, segue na terceira posição, Rafael é o quarto e a Maria Fernanda na quinta posição. Kevin Santos é o sexto, os dois passaram aqui na reta de largada agora há pouco. A Maria pressionada também pelo Kevin, o Kevin chegou na Maria, a diferença é bem pequena, mas ela vem desde o início sustentando essa quinta posição sem deixar o Kevin fazer a ultrapassagem. Última volta para o Renzo. 2:27.413.
Melhor volta da prova vai passar o Prates, 2:29.515. Então, 2 segundos na conta do Renzo. Renzo, que começava a tomar uma pressão do Lucas Prates, dá a resposta. E no que a gente fechou essa sétima e penúltima volta, o Renzo se encaminha para a primeira vitória do ano. Vai abrir 33 pontos de vantagem com relação ao segundo colocado. Encaminha o título o garotinho Renzo, motocicleta de número 13. Nesse momento, na última volta, ele vai tomar todos os cuidados possíveis para fazer cada uma das curvas. Já vai mergulhando na curva da ferradura, na parte oposta da pista. Primeira parcial do Szinho, como é chamado aqui, tomada para a esquerda e para a direita. Nesse momento, vai começar a subir em direção à curva do capacete. Depois vai ter o S de alta e a curva da vitória. Renzo Ferreira, aproveitando o domingo, o líder do campeonato que ainda não havia vencido, aproveitando o domingo em que dois adversários que estavam largando à sua frente caíram, com cuidado quando precisou acelerar, como na volta anterior, acelerou e vem para vencer. Fez a melhor volta, 2:27.413, soube sustentar a pressão, soube administrar e com cuidado vai trazendo a motocicleta em direção à parte final da volta. Vem para praticamente carimbar o título da temporada. Vem para a primeira vitória do domingo. Vem para vencer a Honda Junior Cup, Renzo Ferreira. Renzo Ferreira, que chegou com 121 pontos no campeonato e saindo a 146. Renzo Ferreira, que largou na segunda fila, na quarta posição. Ontem tomou, ele fez 2:09 na melhor volta do Caiuan, 2:03, tomou 6 segundos o líder. Não havia vencido no ano ainda. Na hora certa vem para carimbar 25 pontos no campeonato. Vai entrar na curva da vitória. Vai pintar a primeira bandeira quadriculada do domingo. Lá vem o Renzo para a reta. Aponta em direção à bandeira quadriculada, Renzo Ferreira. Vem para a primeira vitória no ano 2014. Vem para carimbar e muito próximo título. Renzo! Renzo Ferreira! Ergue o braço esquerdo, comemora a motocicleta número 13. Renzo Ferreira vence a categoria Honda Junior Cup. Ele agradece o público no final lá da reta. Pense no menino feliz. Renzo Ferreira, na pista molhada de Santa Cruz, grava mais 25 pontos no campeonato. Primeira vitória da temporada 2014. É, o Lucas Prates já passou em segundo, com o Lucas Cabaco na terceira posição. O Lucas, portanto, faz mais 22 pontos. O Lucas tinha 80, vai a 102 pontos, ganha algumas posições, em princípio passa a ser o quarto colocado. E o Prates também, mesma situação. O Prates estava na oitava posição com apenas 51 pontos, também entra aí na briga pelos 5 primeiros colocados, mas o título realmente, pela ausência em algumas provas, pela não pontuação em algumas provas, fica um pouco mais distante. Rafael não passou ainda, nem a Maria Fernanda e o Kevin, mas em princípio, pelas diferenças ali, só a Maria Fernanda ainda é pressionada pelo Kevin. A gente deve ter os resultados mantidos. A Maria Fernanda está subindo em direção ao capacete aqui, a curva do capacete, e tem uma vantagem, em direção à curva da vitória, tem uma vantagem considerável, então deve manter essa quinta posição. Rafa passa, quarto lugar para ele, motocicleta número 50, Rafael passa confirmando a quarta posição, vai ao pódio. Aí vem a Maria Fernanda e não muito dela o Kevin. Vamos só aguardar aqui a bandeira quadriculada da Maria Fernanda. Maria Fernanda vai passar nesse exato momento, motocicleta de número 22, aí a Maria Fernanda, quinta posição para ela, com Kevin Santos em sexto, na vitória de Renzo Ferreira. Daqui a pouco tem pódio. Superbike Series 2014 com o patrocínio Bronze Premium, Kawasaki, Ducati e Moto School. Tá bom, hein?
nada. Sua bala. Giba, funcionou, Giba. Valeu, velho. No pé do caminho do fone, só. No pé do caminho do fone. Assim que eu tenho um carro. Muito bem, deixa eu chamar aqui os 5 primeiros colocados ao pódio para a festa da premiação. Primeiro deixa eu convidar as meninas da Pirelli, que estarão fazendo a entrega dos prêmios, para subir ao pódio. Vem para cá Renzo Ferreira, que foi o vencedor da corrida. Lucas Prates, que vai subir no pódio pela segunda posição. Lucas Cabaco em terceiro, Rafael Fernandes em quarto e a Maria Fernanda, que foi a quinta colocada. As meninas da Pirelli já estão aqui com a gente para a entrega dos prêmios e nesse momento os pilotos vão se deslocando para a premiação, a festa da categoria 150 cilindradas Honda Junior Cup. Garotada vai chegando aqui no pódio. Nós vamos passar a entrega de prêmios com a primeira vitória do Renzo, com a Maria Fernanda, que representa as meninas subindo ao pódio. Renzo muito próximo do título da temporada, com a azarzão do Fumaça, com a azarzão dos meninos que largaram nas primeiras posições.
Renzo se aproxima de maneira bastante intensa da... Tá faltando só a Maria Fernanda aqui, vamos aguardá-la para a entrega da premiação. Sobe ao pódio então a Maria Fernanda e nesse momento, em nome Pirelli, potência não é nada sem controle, passamos a premiação categoria Honda Junior Cup. Iniciamos a solenidade com a entrega da premiação à quinta colocada. Os aplausos para Maria Fernanda. Quarta posição, Rafinha Antônio Fernandes. Parabéns, Rafa. Terceira posição, Lucas Cabaco. Segunda posição, Lucas Prates. Valeu, Lucas. E a vitória, primeira do ano, Renzo Ferreira. Troféu para cima para a fotografia oficial. Aí o pódio, Honda Junior Cup. Parabéns aos pilotos. A fotografia. Veja que já está rolando a premiação. Ô Lorena, a gente viu o Pedro, né? Pedrinho na situação. Viu tanta gente, Pipito, Gilcinho aqui, né? E agora a gente vê essa nova geração. Renzo, cara, na hora certa, no momento certo do campeonato, uma vitória, primeira do ano. Você era líder, mas estava dando na trave a vitória, né? A minha vitória não foi a primeira do ano. Oi, eu tenho aqui na matemática a primeira só, mas então que seja, segunda, terceira, mas que seja a primeira de muitas. Obrigada. Uma vitória diferente, né? Você viu fumaça? Sorte que você conseguiu desviar dele lá, você viu ele desabar na sua frente. É, eu assustei bastante. Meu Kaká, amigo, que ganhou 3 vezes seguidas, ele é especial. Foi muito boa a corrida, dois pilotos caíram na minha frente e eu consegui alcançar a vitória. Parabéns e agora vamos para Goiânia para saber quem é que vai ficar com o título. Obrigada. Parabéns, Renzo, vitorioso do domingo de Honda Junior Cup. Eu vou até confirmar para a minha listagem aqui, era a primeira vitória dele. Se não é, maravilha, mais uma então.